Apresentamos ao governo argentino uma proposta de cooperação na área de voluntariado. Nós queremos um voluntariado argentino para a Copa do Mundo no Brasil e depois para as Olimpíadas. Para as Olimpíadas, nós queremos a preparação técnica em modalidades onde a Argentina possa nos ajudar, escolhidas pelo Brasil, e em modalidades onde o Brasil possa ajudar a Argentina, escolhidas pela Argentina. A integração do Brasil e da Argentina facilitam e permitem a integração maior de todo o subcontinente sul-americano. Eu creio, portanto, que nós temos uma base comum para o esforço de integração. Para mim foi uma imensa honra poder partilhar esse momento com vocês e que o Brasil e a Argentina possam fazer pelos nossos povos da Copa do Mundo e da Olimpíada um momento simbólico e estímulo à nossa integração, ao nosso esforço comum pelo desenvolvimento.